Olá, boa tarde. Vamos dar início à nossa segunda mesa do dia. Vamos lá, boa tarde a todos, todas e todes. Eu sou Lígia Jalo Antônio, sou uma mulher branca de cabelo castanho escuro. Estou vestindo uma camisa rosa, calça jeans, estou sentada numa cadeira de madeira. Atrás de mim tem cortina preta, um telão branco. À minha direita está Miguel, que daqui a pouco vai se descrever. Estou muito feliz de estar aqui com todo mundo que faz parte aqui da formação cultural da cidade de São Paulo. A gente está aqui com uma pequena parcela no teatro, mas muitas pessoas acompanhando no nosso link ao vivo. Quero agradecer a vocês aqui pessoalmente, né, e para quem está nos assistindo, pelo trabalho que a gente vem desenvolvendo na formação cultural da cidade. Graças a vocês, artistas educadores, a gente está aqui representando os mais de 400 artistas educadores que estão trabalhando nos nossos programas PIA, PIAPI, Vocacional, nas EMIAS, e também os jovens que atuam no CRIA e no PJMC. A gente consegue chegar em lugares que a política pública muitas vezes não chega. Então, muito obrigado a todos vocês que levam arte e cultura para todos os cantos da cidade. Eu vou passar agora para o Miguel, que é o nosso grande organizador aqui do seminário, e daqui a pouco a gente chama os convidados aqui para compor a nossa mesa. Obrigado, Lígia. Uma boa tarde para todo mundo que está aqui hoje, para quem também está acompanhando pela transmissão. É uma alegria, como falei mais cedo, receber, poder voltar a receber as pessoas para um seminário presencial e também seguir com essa aprendizagem dos tempos online, das transmissões e essas formas também de ampliar as acessibilidades nos programas. Vou brevemente me descrever. Eu sou o Miguel Prata, sou um homem branco, tenho o cabelo liso cobrindo a testa, os olhos escuros, um nariz pontudo, e uma barba bem curta, aparecendo principalmente no bigode e no cavanhaque. Eu faço a coordenação técnica dos programas PIA e Vocacional pela Secretaria Municipal de Cultura, e foi um prazer ajudar na construção desse seminário, em que a gente pôde confluir todos os programas da formação cultural. Então, foi muita gente participando da criação, das ideias para esse seminário. Então, como falei mais cedo, e gostaria de lembrar para abrir essa mesa, esse espaço do seminário é um espaço de encontro, um espaço de alimento também, em que as pessoas que atuam pelos programas e outros artistas educadores da cidade podem se encontrar, trocar experiências, trocar perspectivas. Então, foi nessa ideia que o seminário foi construído, de ser um grande espaço da pluriversalidade e das confluências entre os programas e as diversas perspectivas que convivem nessas políticas públicas. Então, nessa mesa de agora, das 17h, a gente tem a alegria também de ter aqui, mediando esse encontro, o João, articulador da região do Butantã Centro, do programa PIA, então venha já, João, para o palco, e o Will Lima, coordenador artístico-pedagógico do programa PIA, então palmas para receber os nossos mediadores. Venha, Will. Ah, eu queria também fazer uma menção, uma mediadora que não pôde estar aqui com a gente, mas ajudou muito na construção desse seminário, que é a Vilma Campos, coordenadora artístico-pedagógica do PIAPI. Sei que está nos assistindo, então deixo um beijo e um abraço para ela também, que não pôde estar aqui hoje. Então, o Will Limas também estará nessa função de mediação, para quem eu passo o microfone. Vamos que vamos, um ótimo seminário, gente. Então, para o João primeiro, né? A gente estava combinando ali como é que a gente ia organizar a casa, visto que a casa é um tema forte, né, para essa mesa, é um tema caro, é essa mesa. E aí, antes de a gente começar, a mesa também, que é algo tão importante, a casa, né? Eu queria que a gente só rapidamente fechasse os nossos olhos. E se a gente puder primeiro adentrar essa casa corpo, que é cada um, cada uma. Essa casa que traz muitas informações, não só do dia, mas ao longo de uma existência. Essa casa, como diz Bachelard, como nosso primeiro cosmo,
como nosso primeiro exercício de sociedade, primeiro exercício de mundo, essa casa que nos garante segurança existencial. Quando a gente retorna da lida diária e que a gente entre em contato com essa casa corpo e que a gente também possa imageticamente se reportar à nossa própria casa. Os lugares, esses lugares que a gente tem na casa de cada um, seus altares, seus lugares de afeto, onde você ancora a sua alegria, onde você recebe, onde você abre a porta, onde você também fecha a porta, a casa, a moradia. E que esse espaço de hoje, nesse momento, nessas 2 horas, se torne uma casa, um lugar de moradia onde possa morar aqui e se perpetuar por quem está aí em casa a perspectiva de olhar para muitas crianças, para muitas infâncias que compõem essa territorialidade, que essa imagem que a gente tem dentro da gente está turvada ainda, está borrada, é um risco. Então, eu queria abrir aqui a porta da casa, da nossa casa, para convidar, assim como ela escreve tanto e fala tanto disso, né, a professora Márcia Gobbi, para compor a nossa mesa casa. O professor Clériston dos Anjos. E Will Lima, coordenador artístico pedagógico do PIA. E eu fiz algo que não foi de bom tom em relação à minha casa, né? Que foi descrever a minha casa. Eu me chamo João Júnior, eu sou um homem pardo, estou vestido com uma camisa vermelha, com detalhes pretos. Eu sou careca. Tenho uma barba com pelos brancos na pontinha do queixo. Estou com uma calça azulada jeans e um sapato preto. Axé, caminhos abertos para a gente. Boa tarde, boa noite a todos. Eu sou Will Lima, sou um homem preto, artista, potente plural, das Minas Gerais, de Belo Horizonte. Estou coordenador artístico-pedagógico, nesse momento estou usando uma boina na cor azul, uma camisa também africana na cor azul com listas brancas, estampada, estou com uma bermuda saruel e uma bota. E aí, para a gente começar a nossa mesa, eu queria passar a palavra para a professora Márcia, que vai nos trazer um tanto dessas territorialidades, dessas infâncias em estados de luta, a partir do seu olhar, de sua perspectiva e das imagens. Boa tarde. Se falarem em casa, daqui a pouco vai ter tudo desparramado aqui no meio da sacolinha, todas as coisas aqui no meio. Bom, eu sou Márcia, sou branca, mas nem tanto. Que mais? Eu estou com uma roupa preta, uma saia preta, uma blusa preta, que, sem combinar com meu amigo Clériston, hoje nós nos olhamos e falamos, nossa, nós fomos de pretinho, de todo vestidinho, tal, tal, tal. Falei, e o sapato marrom ainda, que era para ficar tudo mais ou menos, né, combinandinho, ornando, né? Cabelo, enfim, encaracolado, que já foi
castanho bem escuro, e agora já estou ficando claro também, claro no sentido, estou ficando acinzentado, né? É, branco, grisalho, lembrei a palavra. E o que mais? Uso óculos para ler. É, e acho que é isso. Acho que é isso, né? Acho que é isso. Bom, então, vamos lá. Clériston vai se apresentar. Como é que vocês pensaram? Nós quatro nos apresentamos ou nos apresentamos antes de cada uma das falas? Acho que ele faz sua audiodescrição também? Isso, e na sequência você pode... Então, tá bom. Boa tarde a todos, a todas, a todos. É, sou o Clériston, sou um homem negro, tenho 1,75m, uso óculos, tenho barba, estou com uma camisa e um blazer pretos, calça jeans e sapato marrom. Bom, gente, então vamos lá. Estou meio apreensiva em relação ao tempo, né, para falar dessa temática que tem me tomado algum tempo já, alguns anos, né, e espero contribuir com o seminário aqui de vocês. Já vi as salas lotadas assim que cheguei, né, então é sempre muito bom estar aqui e agradeço imensamente pelo convite que me foi feito. E vou tentar aqui falar com vocês, pensando no tempo que pode vir depois, para a gente dar conta de continuar a conversa, né? E para as pessoas que estão, enfim, em algum canto no YouTube também, né? Mas trazendo aqui alguma conversa com vocês, não somente sobre as crianças, que aqui fica meio sobre as crianças, porque elas não estão conosco, né? Não estão presencialmente conosco, mas com elas, né, já que elas estarão conosco em alguns dos seus desenhos e num pequeno videozinho, é tão pequenininho que ficou um pequeno videozinho, de apresentação e convite para todas, todos vocês entrarem conosco nesse lugar do qual nós vamos conversar e sobre o qual nós vamos conversar, né, que é de onde parte em grande medida a nossa fala aqui, né? Os objetivos, vocês vão me falando do tempo, tá, gente? Eu fico, quem começa a falar e eu me perco no tempo. Os objetivos aqui nada mais são do que fazer coro com quem visa chamar a atenção para aqueles, para aquelas que pelos mais diferentes motivos são tidos como invisíveis, quando, na realidade, foram invisibilizados ao longo de uma história cuja violência inicial, há mais de 500 anos, perdura e se desdobra de distintos modos, corporificados em feminicídio, infanticídio, aporofobia, em práticas necropolíticas que atingem, e muito, as crianças cotidianamente. Hoje mesmo nós tivemos aí enfim, mais alguns casos, né? Para entender a infância, há que cruzar, segundo o meu ponto de vista, depois a gente abre para as conversas, né? Mas há que cruzar classe social, gênero, raça, como lentes fundamentais para a composição desse entendimento. Ao mesmo tempo, né, há que, nesse cruzamento, nos colocarmos, né, numa escuta atenta, junto das crianças, desde bebês, desde que elas nascem, né? O que é um desafio, né, difícil para caramba para a gente enfrentar. Para entendê-las naquilo que criam no dia a dia. Isso reverbera e exige refletir sobre questões concernentes aos direitos das crianças. Se os temos na legislação, seguramente importante por assegurar uma vida mais digna, infelizmente, há lacunas em suas práticas, que se fazem valer para alguns e não para outros. Refiro-me ao ECA, a Convenção dos Direitos das Crianças, adotada pela ONU em 90 e pelo Brasil no mesmo ano, junto a outros 196 países. Urge pensar sobre essas crianças, em que medida afastam-se ou avançam em direção a todas elas, né, a infância ou as tantas infâncias, a depender das linhas teóricas que a gente assume, destacamos aqui
o direito à cidade, do qual tão bem, né, o João já deu início a falar da casa, né, essas tantas casas que vamos lutando por construir, inclusive as nossas internas, né, aqui o direito à cidade e ao teto. E o que se desdobra disso? Né, uma vez que, ao falarmos sobre essa questão, isso exige de nós pensarmos sobre os desdobramentos delas ou dela, né, naquilo que diz respeito à infância, às crianças propriamente ditas. Inicio a minha apresentação com um pequeno vídeo. Será que rola? Aí vamos. Deu? Opa! Um pequeno vídeo. Ele não será suficientemente explorado, né, como vídeo, devido ao tempo exíguo, mas fica aqui como um convite. Então, tenho consciência de que todos os vídeos, acho que é importante que a gente explore uma série de questões, né, mas penso que a gente pode dialogar a partir dele. É um vídeo bem curtinho mesmo. Né, e depois a gente discute com as perguntas, com as nossas conversas que virão. Tá? Então, é um vídeo convite para que vocês, a partir das produções das crianças, entrem também no lugar, no espaço físico que se constituiu como lugar pelas crianças a partir de vídeos produzidos por elas, de desenhos e de algumas entrevistas. E aí eu situo vocês um pouquinho mais. Estou falando nós, porque nós, e nós, porque sei que Clériston vai estar nesse mesmo, na construção desse mesmo lugar daqui a pouquinho. Bom, vamos lá? A cidade é multifacetada, é múltipla. Temos cidades e tantas dentro de nós. Vivemos em várias cidades, quando achamos ser uma só. E é uma só, quando pensamos que são tantas. É tudo ao mesmo tempo. Sons, músicas, violências, amores, relações construídas num sopro. Sopro cidade. A cidade é muito. O que vocês acham? Conta aí. Legal. Legal? O que tem de legal? Várias coisas. Tem aqui, porque aqui tinha balança, não tem mais. Por isso que a gente não vem mais pra aqui. E o que vocês fazem aqui todo dia, assim, morando aqui? Várias coisas. O que são as várias coisas? Aqui a gente não brinca muito, porque aqui a gente não vem mais pra cá. Eu venho sempre. Mas não vem mais. Por que não? Porque eu tenho balanço. Mas vocês não brincam aqui, sei lá, de esconde-esconde, por exemplo? Algumas vezes eu venho brincar aqui com as minhas primas. Quero, com ele. Eu venho com meu irmão, porque ele joga bala ali e escolhe a nós. E vocês andam sozinhos aqui pela ocupação? Eu ando. Anda? Eu não. E a mãe eu deixa? Meu irmão. E seu irmão é mais velho? Muito mais velho? Tem uns 15 anos, né, Bê? Tem um Bruno, o Brena, Nadine e eu. Duas meninas e dois meninos. É verdade. Mentira, tem mais meninas. Não, as meninas é do meu pai. A Bruna, a Brenda, esqueci o nome dela. Menino. Menina, é menina. Eu acredito. O nome dela é Helena. Lá pra lá tem um rio. Tem um rio? Menino. Mas rio de água limpa, assim, que dá pra nadar? Eu acho que tem, né? Mas eu já fui no rio de lá. Eu nunca fui. Com a minha prima, com o namorado da minha prima, com meu primo de segundo grau, minha tia, com meu tio. É, mas aqui também devia ter um rio, né? Por aqui dentro, aqui e conta uma coisa assim, o que vocês acham dessa mudança toda? Eu vim aqui um outro dia e não tinha tantas ruas e tal. E aí a gente tá vindo agora e tá vendo todo mundo construir as casas. O que vocês estão achando disso? A minha já tá montada e a dela. Já tá montada? Eu já mora já. Mas de tijolo? É. Ó, só. E onde vocês moravam antes? Era de tijolo? A gente, não, a gente morava ali de madeira. É. E que vocês estão achando disso? Uma vez morava aqui, que eu morava lá pra baixo. Antes daqui era só de lona as casas. Uma vez quando eu morava lá pra baixo, né? A telha da minhas primas já desceu uma vez. Pode quando veio uma chuva forte. A gente sabe muito bem que não é fácil. A gente, eu digo assim, a criança tem que acompanhar os seus pais logo cedo, em lutas, em busca, sem entender o que está acontecendo, com a ameaça da reintegração de posse bater na porta e não entender o que está acontecendo. Eu digo isso porque passei por diversos lugares, diversas ocupações, fiz várias lutas e vi crianças muitas vezes me abraçar e falar assim: tia, você não vai deixar que a polícia leve a minha mãe e meu pai, não, né? E aí eu falava: a gente tem que fazer alguma coisa para mudar isso. A luta tem que continuar pela moradia, mas isso ainda é muito pouco, a luta pela moradia. Tem que empoderar nossas criançadas, né? De que forma? Através da formação, trazendo conhecimento.
Enquanto a vida cotidiana na cidade é sofrimento, a luta é a busca por essa felicidade. O lar não é um teto, uma renda, uma propriedade. O lar é a possibilidade de uma vida mais feliz. Felicidade não é luxo, não é uma compra de altas cifras. Para nós, trabalhadoras sem teto, a felicidade é prover e usufruir um espaço agradável, digno com a família que estabelecemos na vida, que pode ser com homem ou com mulher, com filhos ou com cachorros e gatos, ou simplesmente com nossa alma. As mulheres da comunidade Esperança, na mente tem uma lembrança de tudo que começou, com muita luta, com muitas lágrimas e muito amor. Com muita luta, com muitas lágrimas e muito amor. Mulher de luta, mulher coragem, mulher de fé, mas é por isso que eu te apresento estas mulheres. Mulher de luta, mulher coragem, mulher de fé, mas é por isto que eu te apresento estas mulheres. Oferecem esta música para todas as mulheres, não importa a sua idade nem também quem você é. Mulher de luta, mulher coragem, mulher de fé, mas é por isto que eu te apresento estas mulheres. Acho que aqui já dá para começar uma conversa, né? mas, enfim, eu vou insistir em caminhar um pouquinho mais. Bom, nesse vídeo, só para situar vocês, há imagens da ocupação Mauá, que fica na rua Mauá 340, a voz, né, que canta o Mulher de Luta é a voz da Zefinha, que é da ocupação Esperança, que fica na região noroeste de São Paulo, na verdade, divisa com Osasco e os bairros de Pirituba, Perus. Né? E a ocupação Jardim da União. Né? Então, tem várias aqui, várias ocupações. E a intenção mesmo, né, é os desenhos foram feitos pelas crianças, os vídeos foram produzidos pelas crianças, e nós fizemos a edição no grupo de estudos e pesquisa que eu coordeno na universidade. Bom, uma pergunta, e aí vamos deixar para vocês, para a gente conversar depois também sobre o vídeo, né? Acho que queria só situar vocês e convidar mesmo, né, para entrar conosco nesse lugar, né? Ou nesses tantos lugares, na verdade, são três, com configurações bastante distintas. Mas uma pergunta fundamental, né, para a gente fazer, e eu não faço, não é original minha, né, mas que me organiza também, e que organiza e tem organizado falas e modos de pensar quando nós estamos em campo pesquisando, é a seguinte, a pergunta é: que perspectiva adotar para conhecermos e entendermos o ponto de vista ou os pontos de vista das crianças? As crianças das ocupações, as crianças que estão pelas cidades e produzindo essas cidades, né, uma referência teórica que a gente tem usado, que é um desafio também, né, é um filósofo francês chamado Henri Lefebvre, que vai falar da produção da cidade. A gente pensa, mas e as crianças, né, que produzem também a cidade? Então, que ponto de vista que a gente pode adotar? Né? Isso é fundamental, então, para quem está com elas, né, com as meninas, meninos, meninas diariamente, e para pesquisadores e pesquisadoras. Ao considerar esse questionamento, para mim, particularmente, acho que é um ponto importante para a gente pensar, sobretudo quando estamos com artistas educadores e educadoras, né, são os desenhos. Então, os desenhos, eles têm, há algumas décadas, me acompanhado, nossa senhora, estou ficando velhinha, e vou burilando, né, essa minha, ou as minhas compreensões iniciais, né, sobre os processos de criação de desenho das crianças, né, sobre esses desenhos, sobre os seus traçados, né, e, consequentemente, com quem os produziu, com as crianças propriamente ditas, desde muito pequenininhas. Eu devo dizer para vocês que eu tenho um interesse muito grande por essa, pelos processos, né, de criação dos desenhos das crianças muito pequenas, né, com muito pouca idade. Como diria o filósofo de Dilberman, há que debruçar-se sobre esses desenhos. Na verdade, ele é um pesquisador de imagens e, sobretudo, de fotografias
né, que, pelo qual a gente tem um certo, tem bastante interesse, mas fico pensando, a partir do que ele propõe, há que debruçar-se sobre os desenhos para compreendê-los. Com relação às ocupações, a gente fala do, do tempo, não quero nem olhar para vocês. Com relação às ocupações da região central de São Paulo, tem só umas 16 páginas aqui que eu trouxe para vocês, para me organizar o que eu tenho. As pesquisas, né, que a gente tem feito, né, que, a gente, que eu tenho tentado orientar, né, às vezes desorienta, né, mas que a gente tenta orientar, né, elas têm, se estendem, como eu comentava com vocês, isso, essas imagens são fruto também dessas, dessas pesquisas, né, tiveram início num outro movimento social, na verdade, no MST, em num acampamento, né, num assentamento ainda, né, num, por conta, enfim, do processo, né, mas situado na Grande São Paulo, isso desde 2009, depois 2010, né, se apreensando. E aí, enfim, fomos aprendendo com as crianças, né, essas diferentes camadas construídas nos seus processos de luta também, nas suas diferentes formas, né, de lutar. Né, por terra, por teto e terra, não deixa de ser. Bom, nessa conversa, eu trouxe para ela um pequenininho recorte de algo mais amplo, né, cujo objetivo era, de fato, pesquisar essas ocupações sobre as quais comentei com vocês agora, né, mencionei agora, mas fiz esse recorte por julgar que, metodologicamente, ele tinha uma, tem uma importância também aqui a destacar com vocês. Inicialmente, o projeto de pesquisa continha, né, essas ocupações, Prestes Maia, Mauá, Ipiranga e Jardim da União. Portanto, se espraiava para o extremo sul da cidade de São Paulo, extremo sul da cidade de São Paulo, e essa região que convencionamos chamar, né, muitas vezes, de região histórica da cidade ou de região central. Contudo, então estava tudo feitinho, bonitinho, organizado, projeto, saindo tranquila, né, mais ou menos. Mas aí, no dia 1º de maio de 2018, talvez muitos de vocês devem se lembrar disso, houve um incêndio numa das ocupações localizada no Lago do Paissandu, relativamente próximo aqui da gente. Acho que dá para a gente chegar a pé, quase, né? E aí isso, e eu acho que é importante a gente comentar, sobretudo para quem está indo a campo como artista educador, mas para quem também está fazendo isso como pesquisadora, pesquisadores, né, isso fez com que houvesse a necessidade, para mim particularmente, de fazer um contorno àquela pesquisa. Havia algo importantíssimo que tinha acontecido na cidade. Em algo, e aí eu passei até a sugestão depois de leitura e tudo mais, né, nesse largo do Paissandu, que diz respeito ao limpar determinadas partes da cidade com fogo. Não sei se vocês assistiram um documentário que é extremamente importante chamado Limpam com Fogo. Eu sempre indico, porque é uma forma encontrada, né, de limpar determinados grupos da cidade com fogo. Então, nessas disputas, né, Hermínia Maricato, que muitíssimo bem vai trazer isso para a gente, nessas disputas, Ana Fanny, Alessandra e Carlos, enfim, nas disputas territoriais, né, em que o mercado, né, do solo, da terra, se faz extremamente importante, né, um metro quadrado, nessas disputas, o fogo acaba tirando alguns grupos e mantendo outros. Nisso, mudei o percurso. Vou passar mais rapidinho aqui. Nisso, mudei o percurso. Então, o lugar, aqui, se a gente puder ir passando, só para mostrar para vocês onde é que eu estava. E dá uma vontade de pegar um mouse, né? É uma coisa esquisita, né? Porque aí, ao mesmo tempo que saiu do negócio de falar só em casa, na tela, o meu braço ele tendeu a pegar um mouse para ir andando com isso. Bom, passamos por isso. E aqui, de que lugar eu estou falando? Vou, pode ir? A cidade é muito, gente. É uma. Ela é, na verdade, enfim. Ela.
quando uma orientanda minha, Lilith Neyman, pesquisava com crianças na Praça da República, ela perguntava sobre a cidade. E uma das crianças falou: a cidade é muito. E aí nós ficamos discutindo o que é esse muito que estava contido na fala dessa criança. Bom, aqui é a Igreja Nossa Senhora do Rosário dos Homens Pretos. Emblematicamente, né, você tem o incêndio e a ocupação dessa parte, dessa parte da frente da igreja. Tá? Então, as pessoas, algumas pessoas vieram a falecer, né? Outras pessoas, enfim, desceram, inclusive bebê, uma bebê recém-nascida, tinha 5 dias que ela tinha nascido e passa a ocupar esse espaço. Bom, aí se puder ir mais um pouquinho, por favor. E nessa ocupação do Largo do Paissandu, então é desse lugar que eu falo e esse lugar que eu passei a frequentar, do quinto dia da ocupação até o último dia, que foi 10 de agosto. Né? Então, esse lugar, né, passou a ser, enfim, ocupado, né, por muitíssimas, na verdade, quase umas 200, muitas pessoas que estavam morando lá. Se puder ir mais um, por favor. Então, é só para situar vocês. Tem uma questão importante aqui, que, quando eu mostrar os desenhos, é importante a gente pensar sobre ela, que são os gradis. Então, inicialmente, houve uma ocupação, e aí a Prefeitura de São Paulo, né, vem e coloca o quê? Colocar essas grades, né, para conter a população de fora e criar um espaço de dentro. Ao entrevistar uma das moradoras, né, uma das ocupantes, né, desse espaço, então, o que eu fiz? Fui fazendo entrevistas e ficava num momento, numa pesquisa etnográfica bastante clássica, no sentido de ficar sentada durante um tempo, ter uma aproximação com as crianças, uma aproximação com os ocupantes e as ocupantes, e me familiarizando e me tornando familiar. Aos poucos, ia entrando nessas grades, e eu percebi uma coisa, que é uma coisa interessante que eu conto sempre, né? Já não sou tão jovem assim, e as crianças não se dirigiam a mim. Eu sempre fui professora de crianças, né, de educação infantil no município de São Paulo, né, em EMEI. E aí era uma relação totalmente diferente, não só porque eu era professora das crianças e deixei de ser, me tornando professora de adultas, mas eu observo, né, pensando nas metodologias, nas relações, que é uma questão geracional também. E aí eu virava quem? A pessoa que tirava os balanços, a pessoa que empurrava, e que muito depois passou a ser essa pessoa que brincava. Bom, se puder ir mais um pouquinho. Uai. Tá? Então, espera lá. Então, quis mostrar as grades e tudo mais para vocês, né? Porque então fui permanecendo ali com as crianças e fui me familiarizando, ao mesmo tempo que me tornava, em alguma medida, familiar. Em alguma medida, familiar. Tá? Causava certo estranhamento, né? Uma vez, ao entrar e, enfim, circular e passar a conversar com essa mãe, com a mãe dessa criança recém-nascida, né, desse bebê, dessa bebê recém-nascida, um senhor me chama e fala assim: você é o quê? Ah, você é arquiteta, você é advogada, você é professora. Né? Aí foi levantando uma série de coisas, demonstrando certo sentido dessa aproximação. Mas algo me chamava a atenção, né, nessas conversas, ao pensar, enfim, sobre a circulação dessas crianças, ao pensar na produção do espaço dessas crianças, na presença delas, no que, na gestão Haddad, foi criado como uma praia urbana. Então, tinha decks, talvez vocês conheçam, que fica atrás, né, da igreja, né, meio ao ladinho ali da igreja, e que até então não tinha sido usado. Ao conversar com pessoas que eram próximas ali da região, diziam: mas as crianças nunca usaram e passaram a usar agora, porque eram as crianças ocupantes. Então, demonstravam para a gente os usos, né, e os usos sociais desses espaços. Né, e ficava pensando, né, o que as crianças estavam vendo e produzindo. Nisso,
por isso que chamava a atenção de vocês para as grades, né? O que, que estava acontecendo do lado de fora também? Né? Então, havia uma produção, umas relações das crianças dentro dessas grades, né? Dentro desse espaço, né? Frequentado, vivido, produzido, né? Por alguns meses, até o dia 10 de agosto do mesmo ano, mas havia uma relação que ocorria lá fora. E, para essa relação, né, e me chamou a atenção sobre essa relação, as crianças que passavam no entorno. Ao que eu chamei do desde o outro lado. Quer dizer, desde o outro lado dessas grades, o que, que outras crianças estavam vendo, que não eram as ocupantes. Eram outras crianças que passavam por lá. Ao falar de desenho, gente, tem uma... E depois vocês vão me cobrando aí as coisas que eu estou deixando para trás, né? Mas, ao falar de desenho, eu sempre fiz e faço, e cada vez mais isso, para mim, tem se tornado forte, a afirmação de que desenhos são fontes históricas, de que desenhos são documentos. Nós aprendemos desde sempre, né? Por muito tempo, certa percepção, certa concepção, melhor dizendo, dos desenhos numa perspectiva meio universal, né? Como se todas as crianças, numa mesma faixa etária, universalista, né? Desenhassem de formas bastante similares e tudo mais. Né? E isso vai desprovendo um pouco, ou vai deixando de compor os nossos olhares para algumas especificidades. Quando eu disse a vocês lá inicialmente, classe social, gênero, raça, são fundamentais como lentes para a gente compreender a infância, não somente, mas nosso pedacinho aqui, né? A infância, são fundamentais também para a gente compreender os desenhos produzidos, criados pelas crianças nos diferentes contextos. Pois bem, e aí pensando no que acontecia, diariamente, algumas crianças passavam por lá para irem para a EMEI, a Escola Municipal de Educação Infantil, Armando de Arruda Pereira, que está situada na Praça da República. Então tem o Largo, passavam por lá. E o que acontece? Né? O que, que passa a acontecer que me chama a atenção para a gente pensar nos desenhos, e aí abro para a conversa daqui a pouquinho, né? Para a gente pensar nos desenhos, não nessa perspectiva, né, de que todas as crianças desenham de forma bastante semelhante, né, mas para a gente pensar nos desenhos como aqueles que trazem registros históricos. Um estudante, meu estudante, que não era mais, né, à época, mas que... como ele escreveu para mim por e-mail, professor, eu sei que a senhora gosta muito de desenhos, e aí eu fui para a EMEI e fotografei vários dos desenhos que as crianças estavam fazendo do prédio que pegou fogo, assim como ele disse. Isso não preciso dizer para vocês, que se eu já me afetava muitíssimo, e me afeto muitíssimo, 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 com a pesquisa que a gente vem realizando, quando esse rapaz, o Esdras, me manda esse monte de desenhos, eu falo, nossa senhora, quer dizer, é a coisa, né? Porque, ao mesmo tempo que reforça o que eu falava sobre os desenhos como fontes históricas, né, para nós, como professoras, tem uma importância muito grande, que é a reverberação daquilo que a gente fala. Né? E, aí, nesse caso, especificamente, dos desenhos. E esse rapaz, o Esdras, ele encaminhou, então, os desenhos para mim, né, que trazem os registros históricos desse acontecimento pelo ponto de vista das crianças que passavam por esse lugar desde o outro lado das grades, diariamente, enquanto as pessoas, adultas e crianças, permaneciam ocupando esse espaço. Então, o que eles trazem, os desenhos, e mostro para vocês. Vamos lá. Aqui alguém dirá, tem uma escrita, prédio pegando fogo e as armadilhas indo morar nas ruas, que é uma letra de adulta. Eu não poderia tirar, uma vez que esses desenhos são fontes históricas e, portanto, exigem de nós, na composição da sua forma de compreender, que a gente mantenha do jeito que eles estão. Então, é o desenho da Beatriz,
com a letra da professora, né? E ele fazia as crianças, a Beatriz e outras crianças, criavam esses desenhos dentro da EMEI, né? Das suas turmas, né? Na EMEI, e aí ele traz o prédio pegando fogo. Se puder, mais um. Os prédios caindo, e aqui eu não fui cuidadosa suficientemente para colocar os detalhes, mas aqui, bem embaixo dessa linha verde, né, o chão, tem pessoas que estão deitadas. Né? Aí, mais uma. Os moradores de rua na chuva. Mais uma. O homem está pegando lixo enquanto a gente vai para a festa. Eu não estava com as crianças. Então, nesse sentido, para mim, é um exercício bastante importante para pensar os desenhos sem a presença das crianças. Em alguns momentos, eu vou dizer, né, da importância de conjugar o desenho à oralidade. Nesse caso, eu não tinha as crianças, eu só tinha os desenhos. Tá? Então, o que é essa festa, eu desconheço. Né? Agora, aqui, desculpa, enfim, o que é essa festa, eu desconheço. Né? Pode ser a festa que é o momento da ocupação? Quem sabe? Né? Pode ser as festas, outras tantas, né? que a gente vê por aí. Pelas vestimentas, talvez as festas, balada, enfim. Aqui, enfim, estava escrito, cortei. Então, são as pessoas, e as pessoas sem casa, pessoas com casa e pessoas sem casa. E os prédios, e o prédio aqui pegando fogo. Tem algo interessante para a gente pensar nesse movimento, né? Porque alguém que está jogando água, me parece, ali, né? E aí o fogo todo se dissipando. O certo é quando a gente está junto. É uma foto que eu tirei da Ocupação Mauá, né? Onde esse cartaz, enfim, estava e fica sempre pendurado ali. Né? Ao pensarmos, finalizando, então são... Nos desenhos, são pessoas nas ruas, são prédios pegando fogo, o descaso presente constituinte da cidade de São Paulo e do Brasil. Ao longo de sua história, né, isso não é agora, né, por conta de pandemia, né, mas que atualmente tem se recrudescido e exige de nós pensarmos e pensarmos nisso junto com as crianças. Pensarmos em políticas públicas voltadas à infância, seus desenhos são fundamentais. São fontes históricas. E aqui eu sou super tchan, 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 porque, afinal, eu tenho essas fontes que registraram esse momento desse incêndio, desses prédios desse prédio pegando fogo. São fontes históricas e documentais que registram, não como cópias do real, não são, né? Assim como as fontes históricas e documentais nenhuma, né? É. Mas trazendo narrativas e fios que podem ser puxados no sentido de compreender o que as crianças compreendem e aprender com elas. Quando eu perguntava lá no início, né, que perspectiva adotar, né, acho que é uma possibilidade de compreender com elas aquilo que as crianças compreendem da vida. Desloco a compreensão universalista, esses desenhos que tanto carregamos deles e das infâncias, e nos convocam a estar com elas e aprender com elas sobre infância, sobre o que é ser criança e as relações estabelecidas com as diferentes camadas e as diferentes lutas pela cidade, pela moradia e pela vida. Então, eu trouxe alguns recortezinhos para estabelecer uma conversa com vocês. Peço desculpas porque acabei me estendendo, mas, para mim, é um momento de uma importância grande, que é poder conversar ou poder expor, né, alguns aspectos de uma pesquisa que tanto tem me mudado, me modificado, me transformado e me revigorado. E aí, seguindo, a gente já dá um encaminhamento ali para o Clériston dos Anjos, e, na sequência, a gente abre para a gente bater um papo. Fazer uma troca aqui com a Márcia. Miguel, se puder colocar a apresentação, por favor. Bom, eu vou tentar estabelecer um diálogo, né, com as reflexões que a Márcia já trouxe, sem tentar
enfim, repetir alguns elementos, né? Mas, de fato, é uma pesquisa, as reflexões que eu vou trazer, né, são provenientes de uma pesquisa que é um desdobramento das pesquisas que o grupo de pesquisa da Márcia Gobbi tem produzido, né, aqui na Universidade de São Paulo. Mas as reflexões que eu vou trazer estão muito relacionadas às famílias das crianças, né? A Márcia trouxe muita coisa sobre as crianças, então vou tentar trazer um pouco sobre as famílias das crianças, desses movimentos de luta por moradia, e as relações que vão sendo estabelecidas com as instituições de educação infantil e dos anos iniciais do ensino fundamental. Né? Pode pular. Bom, então, eu estou tentando colocar, né, três princípios para a gente pensar a partir dessas reflexões, né, entre... estabelecidas entre a relação que vai sendo estabelecida entre as famílias e as instituições de educação infantil, né, as famílias e luta por moradia. Né. Um dos primeiros princípios é que eu parto do princípio de que é necessário que a gente construa estratégias, né, nas instituições de educação infantil e dos anos iniciais do ensino fundamental para aproximar as famílias das instituições e vice-versa. Embora esse seja um debate antigo, né, na área de educação infantil, particularmente, os desafios dessa relação, essa pesquisa com as crianças em luta por moradia mostrou, de algum modo, o quanto as instituições desconhecem a realidade, muitas vezes, dessas crianças, das ocupações. Também é preciso conhecer e dialogar com aqueles e aquelas que foram invisibilizados ao longo da história, né, como a Márcia colocou. E que pensar a pesquisa e a ação pedagógica também envolve pensar sobre os marcadores da diferença, gênero, raça, sexualidade, idade, classe social, né, como modos de problematizar e também de criar outras narrativas e performances para os adultos que trabalham com as crianças cotidianamente nessas instituições de educação infantil e dos anos iniciais do ensino fundamental. Como eu disse, né, essa questão da relação família-instituição, né, de educação infantil e ensino fundamental não é um tema tão novo, mas o debate ainda continua necessário. Né? E aí eu trouxe também uma reflexão da Dalva Franco, né, que ela mostra, num artigo publicado em 2014, que o Paulo Freire, como secretário de Educação da cidade de São Paulo, já apontava, né, como eixos fundamentais de transformação da educação, a democratização da gestão, as questões de acesso e permanência, que eu vou procurar destacar um pouco mais nesse momento de fala, né, a questão da qualidade da educação e a educação de jovens e adultos como quatro pontos fundamentais para transformar a educação. A questão dos marcadores da diferença, né, como eu citei, então, elas contribuem para problematizarmos, né, os motivos pelos quais algumas pessoas ou grupos, né, desde bebês, são mais invisibilizados que outros. Né. E aí eu trago também algumas reflexões e alguns dados sobre a pandemia e as crianças em luta por moradia, para justamente trazer uma reflexão. Né? De modo geral, a gente tem visto na mídia, muitas vezes, uma informação ou uma fala equivocada, né, que diz que todos nós, nessa pandemia, estamos no mesmo barco, né, e que a pandemia atingiu tanto ricos como pobres. Né? E aí eu costumo dizer que nós podemos até estar na mesma tempestade, mas não estamos no mesmo barco nesse sentido. Né? Muitas pessoas enfrentaram essa pandemia em iates luxuosos, né, enquanto outras
como as crianças, por exemplo, as famílias em luta por moradia, sequer tinham um tronco para se agarrar no meio dessa tempestade. Então, eu trouxe alguns dados que vão mostrar como a pandemia, né, afetou muito mais as mulheres, e principalmente as mulheres negras e as crianças, né? Então, essas duas ONGs, né, a Gênero e Número e a Sempre Viva Organização Feminista, elas realizaram juntas uma pesquisa que aponta que 50% das mulheres brasileiras passaram a cuidar de alguém na pandemia, e a maioria dessas mulheres são mulheres negras. 72% afirmaram que aumentou a necessidade de monitoramento e companhia para pessoas, para pessoas que precisam de cuidados, né? Crianças, pessoas doentes. Então, 72% das mulheres afirmaram. 58% das mulheres desempregadas são mulheres negras. Com relação às crianças, recentemente saiu uma pesquisa, né? Está no site da Fiocruz, né, tem menos de um mês, né, foi no dia 28 de junho, que indica que nós estamos perdendo no Brasil duas crianças com menos de 5 anos todos os dias para a Covid-19. Né, e a região Nordeste concentra quase 50% dessas mortes de crianças. As crianças e os adolescentes foram os mais afetados por essa situação de pobreza que foi agravada pela pandemia, né? Então, as meninas e meninos negras e negros e da região Nordeste foram os mais afetados também. Em decorrência da fome e da pobreza, também aumentou o número de casos de abuso sexual de crianças e adolescentes no país todo, né? É preciso também lembrar que, nesse momento de pandemia, né, que nós necessitamos fazer isolamento, as instituições educacionais também precisaram ser fechadas durante um tempo, né? E muitas dessas crianças também ficaram em casa com os seus agressores, as suas, né? Aumenta também o trabalho infantil no país, também em decorrência dessa situação de pobreza e da crise econômica do país. Cresceu, né, em mais de 650% o número de famílias ameaçadas de perder moradia nesse período de pandemia, né? E no Brasil, mais de 142 mil famílias vivem sob ameaça de remoção nesse momento. Também uma reportagem do dia 20 de julho, né, muito recentemente. E também já existem dados, né, mostrando que também houve uma mudança no que tem se chamado de perfil dos moradores e moradoras de rua da cidade de São Paulo, né? Antes, na sua maioria, eram homens, né, solteiros, né, de modo geral, e hoje boa parte das pessoas que estão morando nas ruas de São Paulo são famílias inteiras, né? Homens, mulheres e crianças. Então, essa população sem teto de São Paulo também passa a ser constituída pela presença, né, de mais casais, mais mulheres sozinhas também, e um maior número de crianças morando nas ruas da cidade de São Paulo. As crianças pobres foram as que sofreram também maior impacto da ausência das atividades educacionais e culturais, né? Então, uma pesquisa realizada também por esses autores, né, Machado, Brito, Prazeres e Pacheco, mostra que as crianças pobres foram as que mais sofreram, inclusive pela falta de acesso aos dispositivos tecnológicos e também o acesso à internet, né? Então, é importante também a gente pensar que
A exclusão digital também é uma forma de exclusão social, né? Então, na medida em que essas crianças não têm acesso à internet, né, e não têm também acesso a computadores, outros dispositivos tecnológicos, isso também dificulta o acesso às atividades educacionais e culturais. Bom, agora, entrando um pouco mais propriamente dito na pesquisa, né, como eu disse, a pesquisa é um desdobramento, né, de outras pesquisas que têm sido realizadas no grupo de pesquisa. E, então, eu vou trazer um diálogo, né, entre a pesquisa que foi produzida pela Márcia Gobbi, né, e a pesquisa de pós-doutorado que eu realizei. Então, eu não sei quanto tempo eu tenho, mas fiquei preocupado com o tempo agora também. Mas as reflexões apresentadas, né, voltam-se para a preocupação com o silenciamento das diferenças, né, que surgem como práticas que vão tornando essas diferenças em desigualdades, né. Então, a questão que permeia, né, as nossas reflexões é como isso se dá quando o assunto são as crianças e as famílias moradoras das ocupações. Então, embora, né, a ocupação em questão ela esteja localizada, né, situada numa região em que há escolas e também outros equipamentos culturais, né, outros equipamentos públicos, esse local aparta e torna a circulação objeto de análise e de reflexão nossa. E aí eu trouxe três questões rapidamente também para comentar um pouco. A Márcia apresentou algumas fotografias, né, e desenhos das crianças, mas numa dessas situações também de pesquisa, em que todos nós do grupo de pesquisa estávamos envolvidos, né, eu, a Márcia e outras pessoas que fazem parte do grupo, nós fizemos levamos as crianças, né, da ocupação Mauá para fazer uma visita na Pinacoteca, né. Para quem conhece a região, sabe que a Pinacoteca e a ocupação Mauá são muito, muito próximas, né. Nós fizemos o trajeto a pé com as crianças, né, muito próximo. E muitas dessas crianças, embora morem ali próximo à Pinacoteca, e alguns dias são pagos, mas outros dias a Pinacoteca tem acesso gratuito, né, muitas crianças não tinham nunca entrado no, na Pinacoteca, né, crianças moradoras dessas ocupações. Uma outra situação também, né, é que as próprias famílias que foram, as mulheres particularmente que foram entrevistadas, né, moradoras dessas ocupações, elas citam que antes uma possibilidade que elas tinham de frequentar também determinadas atividades era quando a escola ficava aberta nos finais de semana para outras atividades que não eram atividades de aula, né? E que esse tipo de atividade cultural e de lazer nos finais de semana não tem acontecido mais nas instituições públicas do Estado aos finais de semana, né? E a questão do direito à cidade, o direito de brincar e outras atividades culturais, né? Quando eu fiz as observações também nessas instituições, né, de educação infantil e dos anos iniciais do ensino fundamental, a gente percebe que as atividades lúdicas, artísticas e literárias ainda continuam sendo secundarizadas, tanto na educação infantil como nos anos iniciais do ensino fundamental, em detrimento de outras atividades, né? Então, é importante a gente pensar sobre isso, porque se as crianças não estão tendo, muitas vezes, a possibilidade de brincar nas ruas e não estão tendo a possibilidade de brincar também nas instituições, né, qual o espaço as crianças estão tendo, né, e que tempo as crianças estão tendo para brincar, né? Quando esse brincar acontece nas instituições, de modo geral, também ele continua sendo
muito demarcado, né? Um tempo muito demarcado. Então, bom, então os objetivos, né, foi investigar os modos pelos quais vão sendo construídas as relações entre as famílias e as instituições de educação infantil e dos anos iniciais do ensino fundamental da cidade de São Paulo. Algumas das questões, né, como os moradores e moradoras de todas as idades, de ocupações de moradia, são percebidos e tratados pelas instituições de educação infantil e dos anos iniciais do ensino fundamental que frequentam, em que medida as condições de vida dessas famílias interferem e afeta também essas relações com as instituições educacionais. Né? O que é ser criança que nasce e cresce em um contexto de luta por moradia no interior das ocupações? Né? E que expectativa os profissionais das instituições de educação infantil e dos anos iniciais do ensino fundamental têm sobre essas crianças e as suas famílias? Né? Então, eu realizei entrevistas, né, também semi-estruturadas, com professores e professoras de educação infantil e dos anos iniciais do ensino fundamental, que atendem as crianças moradoras dessas ocupações, particularmente que atendem as crianças da ocupação Mauá. Também realizei entrevistas com pais, mães e lideranças desses movimentos de luta por moradia, para compreender também como é que eles percebem essa relação com as escolas. E as caminhadas, observações e registros do cotidiano também fizeram parte da pesquisa. Eu coloquei alguns aspectos que orientaram as perguntas, né, que foram feitas para os profissionais da educação. Né, então, tentei compreender um pouco quem eram esses profissionais e a formação desses profissionais. Né, as concepções relacionadas às crianças e às famílias moradoras das ocupações, as concepções ligadas ao trabalho pedagógico e também as expectativas de futuro com relação às crianças das ocupações. Nas entrevistas com as lideranças e mães dos movimentos sociais, né, foram consideradas também a trajetória, né, dessas famílias, né, como é que essas famílias chegaram a essas ocupações, né, esses movimentos de luta por moradia, né, e as condições de vida e de educação nas ocupações, as concepções relacionadas, né, às instituições, né, de educação infantil, dos anos iniciais do ensino fundamental, e as expectativas de futuro também com relação às crianças. Aí eu trouxe alguns trechos dessas entrevistas, né, para a gente também poder continuar esse diálogo. Né. Nesse caso, foi uma entrevista realizada com uma mãe, que também é uma das lideranças desse movimento de luta por moradia. E aí, aliás, no primeiro... Não, primeiramente, desculpa. Primeiramente, essa entrevista foi realizada com a diretora de uma das instituições que atendem essas crianças moradoras das ocupações. Né? Então, eu pergunto como é que elas percebem essas famílias das crianças que moram nas ocupações. E aí essa diretora responde: na grande maioria, ausente. Elas são completamente ausentes. Eu não sei se por problemas também emocionais dos pais, porque, quando você começa a conversar, você vê assim, o pai teve uma vida sofrida, a mãe teve uma vida sofrida. Aí este casal teve que lutar muito para criar esses filhos. Você percebe essa ausência nas reuniões de pais, os alunos que mais precisam de um pai, de uma mãe, que tem nota baixa, que tem excesso de ausência. Os pais não comparecem à escola, nem se você convocar o ano inteiro. Tem pai que não veio nem para ver o resultado final. Não sabe se o filho passou, se o filho não passou. E isso é do primeiro ao quinto ano. Então, é frustrante, porque, assim, já estão condenados socialmente, na minha visão.
Então, com relação às representações da escola, né, a gente percebe que as compreensões e justificativas, de modo geral, estão baseadas na religião, na meritocracia, no sexismo e no racismo, né, são as justificativas que dão tom e vão orientando, muitas vezes, as práticas sociais e educacionais. E aí eu trouxe um outro trecho, nesse caso, de uma entrevista realizada agora sim com uma mãe, que também é liderança desse movimento de luta por moradia, e aí eu faço também a pergunta como é que ela percebe essa relação com a escola. Né? E ela diz assim, popularmente dizendo péssima, péssima. Eu digo em um contexto geral, não só escolar, como creche, como centro de recreação. As crianças de dentro da ocupação, eu consigo ver que as escolas, o sistema de educação, eles têm um olhar muito diferenciado. São crianças tão pequenas e são tão discriminadas, sabe? A maioria da escola, as crianças sofrem bullying dos amiguinhos, porque muitos moram em um prédio bom e outros não. Nós temos crianças que não têm uniforme da escola, e todos têm um olhar diferente por causa daquilo. A gente tem aquela criança que, enquanto não chegar o material da escola, ela vai vir com o resto do caderno do ano passado. Porque, assim, é difícil falar em uma situação dessa, mas ainda existe isso, a mãe que não consegue comprar. As escolas, elas têm um olhar muito diferenciado para essas crianças. A criança da ocupação é marginal, a criança da ocupação é burra. São situações que eu vivenciei. Eu tenho um dos meus filhos que é especial, que foi descoberto agora. Ele tem retardamento intelectual. Ele passou muito por isso aqui dentro da escola. Ele passou pela diretora, em um tempo, chamar ele de burro, de analfabeto. Mas ele não consegue ler, ele não consegue aprender. Então, se eu fosse buscar lá fora o caminho de entender o que ele tinha, hoje eu ainda estaria batendo nele, entendendo que ele não quer aprender. E hoje eu consigo entender que não. O problema dele não é que ele não quer aprender, é que ele não vai aprender como uma criança comum. Isso eu falo do meu. Todas as crianças da ocupação passam por isso. É rara aquela criança que vive na ocupação e que seja tudo normal dentro da escola, o que é uma parte muito triste. Nossa, aconteceu alguma coisa aí, não? Mas as crianças cujas falas são... As crianças, né, e as famílias cujas falas, né, são pouco consideradas, né, elas percebem essas representações, de um modo geral, que são muito questionáveis, né, a respeito delas. Né, e essas representações elas vão ampliando os processos de segregação, né, e gerando também conflitos e preconceitos nessas relações. Pode passar. Bom, pode passar isso também. Eu coloquei também, né, na verdade, as capas, né, de algumas produções, né, do que a gente tem feito coletivamente, né, recentemente, e que tem também outras reflexões, né, sobre essas questões que a gente está trazendo aqui para debater. Né? Então, esse O Direito das Crianças à Cidade, Perspectivas desde o Brasil e Portugal, tem um texto também que a gente está tratando particularmente das avós, né, o papel das avós dentro desses movimentos de luta por moradia. Né. O outro livro, que é resultado de um projeto de extensão, foi coordenado pela Márcia Gobbi e outras pessoas que fazem parte do grupo de pesquisa, mas também teve envolvimento da rede pública. Né, então, tem projetos também, tem pesquisas e tem práticas que foram desenvolvidas por professores e professoras, e também tem participação de pessoas da Argentina, né, Márcia, nessa produção. E esse livro do meio, que, na verdade, está em fase de pré-lançamento, né, é um livro chamado Necropolítica e as Crianças Negras, que foi um livro que nós produzimos também, trazendo algumas reflexões
junto também com um outro grupo de pesquisa da Unifesp, né, coordenado pela Ellen Souza, que, a partir de um projeto também que foi desenvolvido pelo grupo de pesquisa dela, né, durante a pandemia, nós também refletimos sobre a realidade das crianças negras, né, e o quanto a pandemia afetou essas crianças. Então, esse do meio trata particularmente dessa questão da necropolítica e as crianças negras. Acho que é isso. Obrigado. E a ideia agora é que a gente possa abrir para um papo, abrir para um diálogo, mas eu já queria fazer uma provocação aqui, visto que eu chego nessa mesa por causa das mãos de Will, eu chego na Ocupação Mauá, porque o Will me deu a mão, fez a ponte ali com a Elaine. À medida que eu estava estudando um pouco sobre a Márcia, eu estava relembrando tanto da minha experiência ali na Mauá, o quanto tem sido caro, o quanto tem sido também um percurso implantar o programa de iniciação artística ali, junto à Ocupação Mauá, em parceria com o Teatro de Container. Então, eu queria deixar um pouquinho agora esse microfone aqui com o Will, para ele fazer as considerações dele. Axé. Primeiro, quero agradecer tanto Márcia como Clariston pela explanação, né, pela partilha generosa também das pesquisas, mas, para além das pesquisas, as vivências, né, que tanto traz para a gente as reflexões de como a gente pode reverberar, repensar e aprofundar também essas múltiplas relações, por vezes complexas, mas por vezes também muito saborosas com relação ao trato da diversidade das infâncias, né, que a gente tem na cidade de São Paulo. E, nesse lugar, eu fico aqui também tentado a sancofar, né, olhar para trás e reviver e trazer aqui para esse tempo presente um pouco desse desafio e também desse compromisso da gente, enquanto política pública das infâncias, né, da Secretaria Municipal de Cultura, seja por meio do PIA, dos demais programas de infância aqui representado, da gente poder, de fato, olhar para essa cidade com profundidade e entender que as infâncias estão para todas elas, né, para além desse recorte, inclusive, central que aqui estamos. E, falando desse local central que aqui estamos também, acho que vale a pena e é importante ressaltar o quanto que o centro, né, esse espaço, por vezes, extremamente privilegiado e cheio de acessos à cultura, mas, por vezes, também esse território das travessias, esse território das invisibilidades, né, e esse território que, por vezes, não contempla as diversas vulnerabilidades, extremas vulnerabilidades que a gente tem também nesse centro, né, no centro expandido. E, nessa perspectiva, em 2020, né, e 2021, nas edições virtuais online que a gente teve, em específico no PIA, mas também nos demais programas, a gente, enquanto corpo presente ali, com artistas educadores, coordenação, articuladores, entendemos a necessidade de nos aproximarmos mesmo a essas outras existências e vivências das infâncias nas ocupações. Então, enquanto equipe, né, da região Centro-Oeste, em 2020 e 2021, nós selamos um pacto de compromisso de criarmos acesso, por meio das nossas mãos, por meio das nossas existências, para essas crianças da Ocupação Mauá, né? E foi uma chegada muito interessante, por vezes limitada, por conta da situação pandêmica. E aí, em meio também a esse exercício de como a gente consegue fazer com que a nossa arte chegue a esses lugares, a gente co-cria um fundamento chamado Kit Papriar Brincar, e que, no ano de, né, de 2021, foi ressignificado como Culixa, como uma tentativa de oferecer um afeto materializado para essas crianças, né? Isso muito também por conta de uma reflexão que a gente estava tendo, que é como também os nossos fazeres em arte e educação, através das brincadeiras, do livre brincar, pode também estar para essas crianças, né, dentro dessa perspectiva. Então, enquanto equipe ali de artistas educadores, né, articuladores e diferentes funções, nós nos organizamos, inclusive também com outras parcerias institucionais também, para que esses kits fossem entregues e ali a gente pudesse iniciar esse trabalho junto com a Ocupação Mauá. E, de lá para cá, muitas coisas a gente tem colhido nessa lida que é tão importante para a gente. E aí, nessa perspectiva, eu acho que, através das falas também de Márcia Gobbi, de Clariston,
eu fico aqui pensando o quanto que é importante a gente, de fato, sei lá, um compromisso enquanto educadores em geral, de alicerçarmos os nossos fazeres sobre esses princípios do direito à cidade, né? E, principalmente, né, o direito à cultura por meio do direito ao brincar mesmo, né? E esse brincar para todas as crianças, né? Isso é fundamental, a gente poder pensar sobre isso. E aí, nesse sentido também, eu acho que vale a pena destacar também nessa relação das crianças como esse elemento de construção e composição da nossa cidade, todas elas, principalmente as crianças de ocupação. E uma das experiências que a gente estava até reverberando um pouco antes desse encontro é o quanto que a gente chega ali na ocupação Mauá, por exemplo, e as crianças nos apresentam essa ocupação, né? E o quanto elas se sentem pertencentes a este lugar que é delas, seja por meio dos desenhos, seja por meio dos traços, dos diversos signos e significados que esse espaço físico ocupa, e o quanto que também esse não lugar ou essa não pertença, por vezes, também ela é ocasionada, dependendo do não espaço ou das grades que são colocadas, que a Gabi, que a Márcia Gobbi coloca aqui para a gente, eu trago nesse sentido metafórico, desse olhar para fora dessa grade, mas esse olhar para dentro dessa grade também, né? Quais são as perspectivas que a gente, enquanto educadores também, temos alimentado ou não dessas grades para dentro e para fora também. Clérison, na sua fala também, ele traz algo que também para a gente é um compromisso, quase uma missão, que é esse princípio do acesso e da permanência, né? E isso me fez recordar muito de uma fala de uma criança da Ocupação Mauá, quando a gente chega em 2020 na Ocupação Mauá e a gente pergunta se elas conheciam o Piá, né? E nenhuma delas conhecia o Piá. E aí, no final desse trabalho que a gente faz em 2020, essa mesma criança vira para nós e pergunta... o Piá vai voltar para a gente no próximo ano, né? E ali, enquanto equipe, a gente se sente desafiado nesse exercício do acesso e da permanência, né? Em 2021, a gente volta. E essa mesma criança vira para a gente e diz que bom que o Piá voltou para a gente, né? Então, várias reflexões também são colocadas diante dessa fala. E que bom que o Piá permanece, né? Agora com o João e com os demais educadores também. Então, fundamental a gente poder pensar esses acessos e essas permanências. Um outro ponto também que eu queria, a partir da fala do Clériston também, a gente poder refletir, é esse lugar da corresponsabilidade das instituições, para além das políticas públicas, nesse envolvimento junto com as crianças e com as famílias, né, em ocupação, em situação de rua. E aí eu fico muito pensando nessa relação dessas instituições ali do entorno da Ocupação Mauá, mas talvez de quaisquer outras ocupações que a gente tenha, né, quais são esses compromissos e responsabilidades que são firmados, e nós, né, em maioria que estamos aqui, estamos nessa política pública também, nos envolvemos, até que ponto nos envolvemos também, e o quanto que esse ser e existir nas ocupações também podem permear e transformar as nossas ações, os nossos processos artísticos pedagógicos. Porque uma das coisas também que a gente tem perspectivado e vivenciado junto com as crianças em ocupação é o quanto também que os nossos próprios processos, os nossos fazeres, as nossas formações e trajetórias precisam estar sensíveis, porosos a essas transformações de uma outra dinâmica e de uma outra realidade que a gente precisa estar sensível quando a gente se coloca nesses lugares. Porque são outras frestas, né, outras formas também de se perceber. Então, é importante essa escuta e uma confluência desse fazer dentro dessa perspectiva. E, por fim, para abrir aqui para esses caminhos, né, das perguntas, e também convidar todos aqui a poder perguntar dentro desse tempo limitado que a gente tem, e aí a gente, enquanto também mediadores aqui, podemos fazer essa ponte, né, porque a gente está aqui transmitindo também para as pessoas que estão nos assistindo online, também poder contextualizar isso aqui no microfone para que as pessoas que estão em casa possam entender as perguntas que podem ser lançadas aqui presencialmente. Então, eu queria colocar tanto para a Clériston como para a Gobbi o quanto que vocês percebem que o ato do desenho e também do brincar pode substancialmente trazer a criação de novos imaginários para essas crianças e famílias, esse lugar também de trazer signos e significados, e, sobretudo, esse lugar de pertença, né? Então, nessa dualidade que a gente está trazendo aqui, que é o desenho e o brincar, na construção de novos imaginários e nos significados e significantes da sua realidade, e até também na construção de estima mesmo, né? Deixa essa pergunta para abrir os caminhos aqui para o nosso bate-papo.
E aí eu vou só complementar um pouquinho a do Will, provocando, já que a gente está falando de desenho, e desenho para mim é muito caro, é algo muito caro, e a visitar as turmas do PIA, pelo menos nesse momento onde estou de articulação, o desenho é sempre um impulso. É sempre um impulso inicial das atividades, né? Há sempre ali esse desejo quase de uma primeira linguagem, como um documento histórico, esse que está nas pedras, esse que faz com que a gente, de uma certa maneira, adentre o campo da escrita, mas se emancipa da escrita e se torna uma linguagem, né? E aí eu quero pegar a sua pergunta e vou jogar também na roda. O que pode a arte operar em situações de trauma social? Até onde a arte pode ir nesses contextos? Né? E abrir para vocês. Aí a gente estava combinando aqui uma dinâmica que é: o Will fica aqui com o microfone nesse programa de auditório, certo? E eu faço a linha de quem está aqui já com as perguntas do chat aberto. Já tenho várias aqui. Então a gente fica com o microfone aqui no palco e um microfone que circula aí com vocês. Pode ser? Quem chega? Como vai ser a dinâmica? Vai ter uma rodada de perguntas ou já é para responder essas duas? Estou perguntando porque, com relação também à questão do tempo, não sei como é que vocês querem fazer. Se vai fazer um bloco de perguntas ou se vai perguntando e a gente vai respondendo. Como é que... Acho que a gente pode começar com essas mesmo, essas duas primeiras, provocando, e a gente vai organizando e a gente vai organizando as demais aqui. E aí, talvez quem está aqui presencialmente, que tiver esse desejo de uma pergunta específica, né, a gente pede para ser objetivo na construção, na elaboração dessa pergunta, sinalize com a mão que o microfone vai aparecer para vocês. Fique à vontade, Clarissa e Gobi. Vou ficar pensando aqui, porque é muito facinho, né, gente, para responder, coisinha simples, bobagem, não precisa de muita elaboração, nada, coisinha simples mesmo. E aí vem o outro ao lado e fala assim, não, eu vou complementar. Eu falei, pronto, acabou o negócio. Mas, enfim, vamos lá pensar aqui junto. Né? Dividindo e multiplicando aqui com o Clériston para a gente pensar junto. Eu falei, acho que isso daqui tem mais a ver com você. Enfim. Então, é uma vida, né, para a gente responder tudo isso. Esse ato do desenho e das próprias brincadeiras para trazer... Na verdade, acho que vamos responder juntos, aqui, juntos nós quatro e nós, né, todo mundo aqui junto. Né? Mas para trazer e produzir esses imaginários. Né? Acho que tem um monte de coisas para a gente pensar sobre o desenho. Né? Lá na minha fala... que teve um monte de pontinho que eu espero que vocês tenham unido, né? Porque eu fui falando um monte de coisa. O desenho, eu fiz uma brevíssima crítica, ou enfim, uma tentativa de, né, da gente colocar outras questões no nosso processo de formação, né, concernente ao desenho, né, e aos processos, né, de criação dos desenhos, né, que muitas vezes nos nossos processos de formação, né, nós somos levados a pensar, né, neles, nessa criação, desde os bebês, como tendo fases ou como tendo um processo de desenvolvimento que vai aproximando muito todas as crianças. A intenção aqui, e tanto eu quanto o João vão chamando para ela, né, era justamente dizer, mas espera lá, será que as crianças todas, né, criam seus desenhos da mesma maneira? Meninas, menines, meninos, crianças negras, crianças caiapó, crianças guarani, enfim, produzem seus desenhos da mesma maneira? Então, isso, para mim, particularmente, embora possa parecer simples e, talvez, para algumas pessoas, até simplista, é uma pergunta, né, que caminha comigo já há muito tempo, né, como uma lente para a gente se debruçar, né, sobre os desenhos e pensarmos sobre eles. Né, e pensarmos com eles. E pensarmos, quando você está falando dos imaginários e tudo mais, mas pensarmos sobre o que, que a gente carrega para compreender esses desenhos. Né? Aí, evocando aí, enfim, o Bourdieu, por exemplo, né, a minha área, que faz parte da minha área de formação inicial, né, na minha graduação, enfim,
Né? Mas qual que é o capital? Né? O que a gente carrega ali na bagagenzinha? Né? Nossa, para a gente compreender, até mesmo para a gente provocar a construção desses, dessa, e pensar na imaginação que está presente nesses desenhos e que nós temos também para compreendê-los. E aí uma questão que eu acho que é fundamental, junto com as crianças. Eu vou dar um exemplo, que, enfim, tem vários deles, assim, mas enfim, dois exemplos, meio bestinhas, assim, mas que eu acho que não são. Um dos dias na ocupação Mauá com as crianças, uma garota, ela fez um desenho com um monte de coisas vermelhas, riscos vermelhos, e era um desenho que chamava bastante atenção. E aí fui conversar. Eu parto do princípio de que, se eu não sei uma coisa, eu vou perguntar. Então, fui perguntar para ela, fui conversar com ela sobre o que ela tinha desenhado. E eu não posso deixar de dizer para vocês que eu carregava uma questão para mim. Nossa, deve ser sangue, deve ser um monte de coisas. E aí, o que, que eu tinha para oferecer para esse desenho? Eu tinha uma série de representações sobre ele, que pautavam, que eram pautadas pelo sangue, pela violência, pela agressividade, por um monte de coisas. Então, eu acho que é importante a gente dizer isso. O que, que a gente carrega quando a gente está em campo? O que a gente carrega das relações? O que a gente carrega daquilo que a gente sabe? Né? Sobre crianças, sobre desenhos, sobre um monte de coisa, sobre ocupações, sobre essa região do fluxo. O que a gente carrega? Então, tudo bem. E aí ela me disse, não, é um restaurante chinês. E aí tinha um monte de coisas vermelhas, que era uma coisa de restaurante japonês. Que aí tinha um monte daquelas coisas vermelhas, e que era um restaurante japonês. Isso parece besta, né? Mas... para mim, ilustra, né? Serve como exemplo para a gente pensar sobre o que, que a gente carrega e como é que a gente suscita, né? O que, que a gente pensa, né? O que, que a gente, enfim, como que a gente dialoga com esses desenhos. Ao fazê-los, aí a segunda parte dessa mesma questão, do pertença ao lugar, se é isso que eu compreendi, né? Durante algum tempo, eu dizia que o desenho também poderia aterrar as crianças aos lugares. Ao ler alguns outros autores, bastante mais recentemente, um deles é o Francesco Careri, que não vai falar sobre o desenho, é um arquiteto do caminhar, que muito influencia uma parte metodológica do meu trabalho, que é o caminhar, que é a andança, que são as derivas, né? Ele vai questionar o aterrar. E ele vai falar assim, mas quem é que disse que todo mundo quer aterrar? Quem é que disse que todo mundo quer se fixar? E aí ele traz algumas questões relacionadas ao nomadismo e ao querer, né? Que, para mim, é uma questão. Né? Eu quero desde que eu tenha, quando eu não tenho teto. Eu quero ter teto. Eu preciso ter teto para depois dizer que não quero. Mas aí é um monte de coisa para a gente pensar. Mas por que eu estou dizendo isso? O desenho, ou os desenhos, a criação dos desenhos, desde os bebês, desde as crianças muito, com muito, muito, muito pouca idade, né, eles vão, à medida que nós conseguimos nos relacionar com essa produção, com esse processo de criação, fico pensando, né, que vão nos aproximando da construção mesma desse território, da construção mesma desse pertencimento, né? Acho que não lembro mais se foi o Wilson ou se o João que chamaram a atenção para esse território das travessias, que está ali na região central e tudo mais, né? Ou aqui, né, na verdade, pertinho, incluindo a EMEI, que está aqui ao lado, né? Faz parte desse território. Né? O desenho, né, ele é algo que vai expor isso, que vai expor essa relação, e que vai, à medida que nós nos detemos a eles, a essa produção, né, percebendo o que significa. Só que isso é um processo que, segundo o meu ponto de vista, é muito mais lento. Né? E é muito mais lento e que compõe o nosso cotidiano, uma vez que, para essa condição de pertença, a EMEI, a creche, ao território, há que ter um processo de construção que aí sim é nosso, de adultas, adultos, né, que vão passar
a se debruçar sobre eles e compreendê-los. Não somente nos seus traçados e fazendo análises, mas compreendê-los na sua importância, como essa linguagem, como esse documento histórico, como essa fonte histórica, portanto. Então, há que ter um exercício que é nosso, nós com nós mesmos, né, para que a gente possa ter essa relação com essas produções. E aí, esse pertencimento, claro que as coisas não são tão, tão lineares assim, né, mas esse pertencimento também vai se construindo. Algo que eu falo há muito tempo, né, mas cadê os desenhos das crianças do lado de fora da EMEI? Cadê os desenhos das crianças do portão para fora? Né? Cadê os desenhos das crianças dentro da biblioteca e fora dela? Se a gente pensa nessa relação de construção de um pertencimento crítico, com participação, democrático, que a gente carece tanto, que não temos essa democracia e ela tem que ser construída, isso tem que ser construído também desde bebês, quando a gente pudermos andar pela rua e nos depararmos com aquilo que foi convencionalmente chamado de garatujas, de rabiscos dos bebês. Outdoor, no meio do poste da rua de luz, na porta de alguns lugares, porque aí sim eu estou aprendendo o que é ser criança a partir dos seus traçados e passando a conviver, passando a aprender essa convivialidade, né, cotidianamente com as crianças, pensando só nesse meu pedacinho aqui de desenho. A gente pode pensar num monte de outras coisas. Pensou uma cidade que tivesse sons de crianças? Ou que tivesse som junto com os desenhos, mas não só os sons das crianças, mas que a gente pudesse ouvir esses sons nos muros, em outdoor, em 200 outros cantos? Né? E aí a gente trabalha numa outra questão. Né? Então, esses e conhecer esses desenhos, né, eles implicam, eles remetem a uma outra compreensão que é fundamental e fundante mesmo nas relações, né, que é deixarmos de pensar adultocentradamente. Então, por que nós vamos para uma exposição XYZ, né, super mega, e aí a gente não se depara com aquilo que as crianças produzem, com aquilo que as crianças criam. E a gente está falando de pertencer? E a gente está falando de infância? Só que, ainda assim, as crianças estão apartadas. Ainda assim, elas estão fora. Elas estão no PIA. Pensa comigo. Estão no PIA, estão na Monteiro Lobato, estão dentro da EMEI, estão dentro do ensino fundamental. Elas estão setorializadas, mas não se misturam conosco. O cotidiano, aquilo que a gente tem insistido em falar, escrever, pensar e tal, né? É que essa produção da cidade com as crianças, ela é produzida, vocês estão aqui nessa região central, seguramente já se depararam com ela, que é uma coisa que virou uma paixão minha, assim, de interesse. Eu achei, para mim, uma das coisas mais fascinantes ter acontecido aqui nessa região, que é o pessoal da EMEI, Armando Arruda, na figura da professora Lívia Arruda também, né? Que, nossa, desencadeou um interesse gigante meu, que pega as crianças com motoca e fica andando, que isso é de uma ousadia, de uma, nossa senhora, é tudo de mais maravilhoso, né? Pega um monte de crianças de motoca, crianças da educação infantil, da EMEI Armando, vai contar o tempo para atravessar a Avenida Ipiranga, e a questão dela é, que é lindíssimo isso, Eu entrevistei acabei escrevendo uma coisa, dada a paixão, e acabo sendo movida pela paixão, e aí é um problema, né? Porque aí fica falando mais do que a boca também, né? Mas, enfim, mas é só preciso observar, colocar essa lente mesmo, né? Ela está em férias e ela deve estar retornando. E ela fala, não, eu não sei pensar em currículo. Eu não sei, professora, ser professora eu, né? Ela estava conversando comigo. Não sei se estou pensando em currículo, eu não sei se estou pensando em projeto pedagógico. Eu estou pensando, e comecei o meu trabalho, já professora há alguns anos, da Prefeitura de São Paulo, pensando no que as crianças gostam. Oh, é de uma simplicidade, mas de uma complexidade isso.
Porque aí me põe as crianças nas motocas e fala, mas a gente está aqui na Praça da República, por que que eu ia lá? Não vou citar os lugares, mas por que que eu ia no lugar tal e tal e tal? A gente tem a Praça da República, a gente tem o Sesc 24, a gente tem esse lugar todo que eu posso, no qual eu posso construir também essa pertença, produzir, que essa é a minha afirmação a partir da conversa com a Lívia, né? A presença presentifica, presença física dessas crianças, corpórea dessas crianças, de 4, 5 anos, porque daí meio de motoca, e de patim, porque às vezes as crianças fazem de motoca patim, porque tem que passar rápido pela avenida, porque elas cruzam as avenidas aqui, da Praça da República. Né? Elas falam, as crianças estão aqui. Saiu do armário da EMEI. Saiu das grades da EMEI. Saiu das grades do Monte Lugar e ocupam presencialmente. Então, e aí a Lívia... Enfim, e outras professoras dessa mesma EMEI, estou citando a Lívia por conta da motoca, produz um barulho no sentido da infância que passa a ocupar esse espaço, que vai dar desenhos, nossa, eu acho lindíssimo isso, que vai dar desenhos para pop rua, para o pessoal em situação de rua, vai levar chá para o pessoal em situação de rua, que vai... Está cruzando aqui, vai te dar um desenho. Então, o desenho, nesse sentido, é algo que está encarnado, mas que se encarna sobre o papel e que vai servir dessa mediação social entre uma criança de educação infantil e esse outro tanto gente que está ali fora. Então, não é só o papel aqui, né? A folha, o A4, mas é algo que se esparrama. Né? Construindo, e aí quero acreditar nisso, e acredito nisso, é algo para a gente pensar junto, né? esse pertencimento, essa outra cidade. Né? Eu digo que essas práticas, elas, e aí bebendo nas fontes do Henri Lefebvre também, né? Elas vão construindo esse impossível dentro do possível, né? Pensando dialeticamente, mas esse possível dentro do... Né? O que a gente pensa como o impossível, o inimaginável, né? E aí a gente alimenta não só as imaginações ou a imaginação das crianças, mas as nossas. Imagina a gente estar na rua e recebe um desenho de alguém que chega de motoca, né? E vai para os outros tantos lugares. Bom, acho que era isso, gente. E aí, pensando no trauma, né? Fico pensando que essas artes elas operam no sentido... Aí, é claro, para a gente pensar nisso, tem que chamar Primo Levi, tem que chamar um monte de autores, assim, mas elas operam nesse sentido dessa construção, dessa elaboração, dessa cidade, desse país, que é trágico e que, na sua tragicidade, exige que a gente enfrente isso de frente. Né? E eu acho que essas são formas da gente encarar de frente esse país, nesse estado que a gente está encontrando, né? Que a gente está vendo. Mas chega. Acho que a Márcia praticamente respondeu suas questões, assim, não sei se... Mas vamos lá, né? Mas acho que uma coisa que eu fiquei pensando, né? O quanto também essas atividades são... quanto atividades humanas e humanizadoras, né? Quanto elas são importantes, inclusive nesse... como muitas vezes também são formas, né, inclusive de subversão, né, das crianças, né, o quanto o lúdico, o artístico e o literário são importantes nesse sentido também. A gente vê, por exemplo, né, já acompanhando estágio, por exemplo, supervisionado em educação infantil, é comum, por exemplo, instituições que decidem que as crianças, por exemplo, não podem levar brinquedos, as crianças continuarem levando brinquedos, mesmo os adultos dizendo que não pode levar brinquedos, né? Porque essa decisão foi tomada à revelia delas, elas não participaram disso, elas não foram consultadas se pode ou não pode levar os brinquedos. Então, elas continuam levando os brinquedos, elas encontram estratégias para isso, né? Seja, por exemplo, levar, às vezes, pequenos brinquedos que dá para levar no bolso ou que dá para levar na mochila sem que os adultos percebam, né? Então, assim, o que as crianças sinalizam, né, para nós quando elas têm
esse tipo de atitude, né? Lembrei até do livro do um dos livros, né, do Tonucci, que se chama, né, Quando as crianças dizem agora chega, né? É mais ou menos isso, né? Então, quanto isso é importante, né? E existem também outros vídeos, documentários que vão mostrando também isso, por exemplo, as crianças, muitas vezes, inclusive crianças em situação de trabalho, que precisam trabalhar desde muito pequenas para ajudar em casa. Tem aquele documentário A Invenção da Infância, né, que mostra justamente essa, um pouco essa questão, né, o quanto, em determinados momentos, né, as crianças, a partir do que elas têm ali, que às vezes são as pedras que elas estão quebrando, né, como elas vão encontrando, né, formas de brincar e de escapar de tudo aquilo, pelo menos durante alguns instantes, né? Fiquei pensando nessas questões quando a Márcia também coloca, porque quando, né, vocês perguntam o que pode, né, a arte nesse sentido, eu fiquei pensando sobre isso, porque a gente tem, de fato, procurado, né, nas nossas pesquisas, né, pensar também essas questões junto com as crianças, né? Não só... E aí eu acho que é importante nesse sentido, né? Talvez, inclusive, esse trabalho que vocês têm realizado possa trazer elementos nesse sentido, de que as crianças possam dizer sobre isso, né? O que, que a arte significa para elas, né? O que a gente tem procurado é, de algum modo, considerar... como é que eu posso dizer? Fugiu agora o que eu ia dizer nesse sentido. Mas, enfim, acho que, nesse sentido, o que é importante a gente sempre considerar e pensar isso junto, né? Junto com as crianças... o que, que essas atividades também significam, né, para elas. Acho que é um pouco isso. Eu esqueci o exemplo que eu ia dar, gente. Me desculpe. Oh, a gente já passou um bocadinho do tempo. A gente tem mais um pouquinho para fechar, 10 minutinhos. Então, se alguém quiser lançar uma perguntinha aqui, a gente pega essa pergunta, pega esse passarinho aqui, deixa ele voar um pouquinho e depois ele segue. Lembrei o que eu ia dizer enquanto ele fazia a pergunta. Não, faça a pergunta, vai. Depois eu. Melhor. Por causa do tempo. Eu lembrei do tempo, desculpa. Ô Márcia, a escola que você estava falando era essa aqui da Consolação, né? Não? Da Praça da República, porque, enfim, só uma curiosidade, um dia, descendo, indo para uma reunião do PIA em 2019, tem a CMEI aqui na Rua da Consolação, tinham crianças gritando palavras de ordem, como pega um desenho e dando desenhos para as pessoas que passavam. Então, lembrei disso, não sei quem aqui que era do PIA nessa época lembra desse fato, porque foi meio marcante. Mas o que eu queria falar não é nem tanto uma pergunta, é só um... algo que me veio, eu não vou saber citar a bibliografia exatamente, mas eu tive contato com essa pesquisa através de um pesquisador da Unicamp em Educação, que chama Eduardo Kawamura, e fazendo um curso sobre docência em artes. E ele apresentou uma pesquisa em que diversas crianças pelo mundo pediam a essas crianças que desenhassem uma casa. E os desenhos, eles tinham uma similaridade, né? Uma casa construída muito de uma maneira, um telhado, aquele assim, sabe, que tem em Campos do Jordão, uma macieira. E, logo em seguida, pediam a essas crianças para que desenhassem a sua casa. E aí as casas, elas eram todas diferentes da primeira casa que era desenhada. Então, pensando nesse apontamento que vocês fizeram sobre o desenho, eu fiquei me questionando sobre isso, assim, né? O que a criança escolhe para representar, a depender do que pedem a ela representar, né?
Outra curiosidade também, do prédio pegando fogo, eu lembro que quando aconteceu o 11 de setembro, eu tinha 6 anos de idade, né? Sou tão... Não sou, né? Eu não sou uma pessoa jovem. E, na época... Eu estava no pré-1, pô. E aí... É que eu lembrei... E aí, não, gente, sem etarismos, vai. Tô zoando. E aí a professora pediu para a gente desenhar coisas sobre o 11 de setembro. Então me lembrou dos prédios pegando fogo. Só isso, era só essa curiosidade. Era isso que eu queria falar. O que eu ia dizer, né, sobre a questão das crianças é que eu sempre costumo dizer também para as orientandas, para os orientandos que estão fazendo pesquisa com as crianças, né, que a gente precisa partir do princípio sempre de que a gente não sabe tudo sobre as crianças, né, senão não faz sentido, inclusive, fazer pesquisa. Se a gente parte do princípio, né, de que as crianças são previsíveis e que elas vão... Né, que a gente já sabe tudo o que elas vão fazer ou... O que a gente vai propor algo e elas vão... E a gente já sabe qual vai ser a resposta, não faz sentido produzir pesquisa. Então, só faz sentido produzir, né, partindo desse ponto de vista de que a gente não sabe tudo sobre as crianças e, portanto, a gente precisa estar aberto, né, para estar com elas e aprender com elas. Então, essa é uma questão, acho que, fundamental para nós que estamos... ali, né, no cotidiano das ocupações com as crianças ou produzindo pesquisas com as crianças em outros lugares, né? Era isso. E aí já queria meio que deixar a bola para a gente encaminhar para o final, uma fala de vocês aí para a gente poder ir nesses 10 minutinhos, que já não são mais 10, caminhar para o nosso encerramento. Tá ligado? Ah, tá. Então, gente, lá quando as caravelas estavam chegando e alguém pensava que ia descobrir algo do 11 de setembro no pré-1, mas, enfim, não, acho que só quero agradecer muito, mas eu não vou deixar passar. Eu esqueci seu nome? Vitor. Porque acho que você traz uma questão importante para a gente pensar também, né? Então, quando se pede para as crianças desenharem, etc., etc., a gente tem um sem número de vezes da casinha portuguesa, como a gente chama. Né? Tem ali, chaminézinho, que seguramente todo mundo que está aqui desenhou um dia na vida isso. Né? E aí, desenhou isso um dia na vida e recebeu um ótimo parabéns. Foi lá para a mostra cultural da escola, que vai acontecer lá no final do ano. Foi colocado na visão de todo mundo para chegar e enxergar aquilo. Com o passar de tanto tempo, geração a geração, e vai me faltar aqui o nome da pesquisadora, lembrei, ela fez doutoramento na ECA, Letícia Rauan Viana. Ela fez uma pesquisa muito interessante sobre imagerie dos desenhos. E é muito interessante porque ela recupera o quão centenários são. Então, tem mais de 100 anos os mesmos desenhos que nós fazemos. E aí, por quê? Né? E aí tem a mesma casa, mas tem um monte de outras coisas. Peguem lá a tese dela, que é bem interessante. Tem um monte de coisa para a gente pensar. Mas aí tem um monte de coisa que há uma cultura escolar que vai dizer que desenho legal. Né? Que vai dizer, o Mário de Andrade, né, chamou a atenção para isso, ele falava isso lá nos desenhos que ele colecionava, enfim, ele numa das cartas que ele deixa, nos documentos, na verdade, que ele deixa, ele vai chamar isso de cultura minúscula dos grupos escolares, como as escolas de ensino fundamental eram chamadas à época, né, lá nos anos 35, 38, quando ele foi chefe do Departamento de Cultura da cidade de São Paulo. Né. Então, havia, então, há mais de quantos anos, gente? 80 anos atrás, né? Mais de 80, quase 90 anos atrás, já essa concepção, essa percepção crítica dessa cultura minúscula dos grupos escolares, que vão fazer as mesmas casinhas, que vão fazer a mesma figura humana. E aí, de novo, né? Pensando nessa poética, pensando nesses processos de criação, pensando na poiesis,
que é nossa também, que a gente pode também pensar nela, né, evidentemente, né, mas com as crianças, para que a gente possa ver, né, de novo volto, qual é a bagagem, o que a gente carrega, quais as representações que temos, mas que a gente pode pensar, então, quais são as outras casas que temos? Quais são, como vivem, como é que é construída, né, uma sociedade indígena, ou as casas, as moradias? Vamos ver, até mesmo para a gente poder construir criticamente o que está acontecendo, né, e pensar criticamente, né, o que está acontecendo, né, nesse extermínio que está acontecendo no Brasil, né, e que a gente pode pensar, né, dos povos indígenas, né, e que a gente pode pensar, mas como é que mora, como é que vive, como é que essa casa, quem vive nela? Com isso, a gente pensa nas composições de família, com isso, a gente pensa na forma de viver, de morar, de construir, de ser, de pertencer e de desenhar. Como é que esse povo está desenhando, esses tantos povos estão desenhando? Enfim, né? Então, acho que e aí nós vamos descristalizando e problematizando uma cultura escolar que vai dizer ótimo, parabéns para a casa que traz a chaminézinha, né, com a qual nós aprendemos. Mas é isso, gente. Muito obrigada pela paciência de vocês e vocês pelo convite. Bom, a Márcia tocou num ponto também importante agora no final, né, e que acho que tem a ver com uma outra questão que eu coloquei na minha fala, que é que a gente precisa pensar em estratégias, né, de aproximação entre as instituições e as famílias, né. Nesse momento também eu tenho, acho que eu acabei nem falando sobre isso, né, mas eu sou professor da Universidade Federal de Alagoas, nesse momento, mas nesse momento eu assumi, nós temos dentro da universidade, né, uma instituição de educação infantil que atende crianças de 0 até 5 anos e 11 meses, né, dentro da universidade. Eu estou agora, nesse momento, na direção, né? E aí a gente tem pensado também essas questões dessas estratégias, né? Então, assim, nesses 120 dias que nós estamos na gestão, né, eu digo nós porque a gente constituiu o que a gente chama de comitê gestor, nós, em 120 dias, já fizemos 3 reuniões com as famílias, né? Então, isso é importante. E aí, reunião, né, não é para falar daquilo que a família não fez, daquilo que a família deixou de fazer, né, ou porque a família não manda um material organizado ou qualquer outra coisa do tipo, né? A gente parte do princípio de que quem fez formação em pedagogia somos nós. E aí nós precisamos conversar com as famílias, né, sobre determinados temas, sobre determinados assuntos. Então, nós fizemos, por exemplo, 2 reuniões para conversar com as famílias sobre o nosso projeto pedagógico. Né? Por que, por exemplo, a gente não comemora Dia das Mães, Dia dos Pais, a gente não dá ênfase nessas datas comemorativas, e, em contrapartida, nós fazemos 3 piqueniques anuais, que são o piquenique das famílias. Né? E aí cada família leva a sua família, se é a avó e o tio, se são 2 pais, se são 2 mães, se é só a mãe e o filho, cada um vai com a sua família. Por que nós fizemos essa opção? Então, está relacionado àquilo que a gente defende, projeto de educação que a gente defende, que tipo de sujeito que a gente quer formar para o mundo. Então, e a gente precisa conversar sobre isso com as famílias, né? Então, acho que essa é uma questão, né, que a gente foi sentindo essa necessidade também a partir desse contato, né, também, claro, de determinadas... A gente recebeu também reclamações de algumas mães que disseram por que eu senti falta de ter apresentação no Dia das Mães? Por que não teve apresentação no Dia das Mães? Por que a criança não levou o desenho mimeografado, pintado por ela, né? Então, e aí a gente precisa conversar com as famílias sobre isso. Essa é uma questão que é fundamental, né? Trazer as famílias para dentro das instituições também. Claro que isso traz uma série de conflitos também, né? Mas isso é importante, né? É fundamental... porque a relação que nos une, né, enquanto instituição com a família não é nem de concorrência e nem de dependência, mas é de complementaridade, né? Então, se a gente parte desse princípio, é importante que a gente
procure se, se aproximar das, das famílias nesse, nesse sentido, né? Porque há uma expectativa também com relação a essas questões do, né, do desenho ou de outras atividades que a gente, de algum modo, já estão, de fato, cristalizadas nessa cultura escolar, e quando a gente, de algum modo, tenta romper com isso, é importante que a gente abra esse espaço para conversar, e para conversar sobre diferentes temas. A nossa última reunião de pais foi... Nós temos lá professores que são vinculados ao município e professores que são vinculados à universidade. Os professores vinculados ao município estão em greve. Então, nós convidamos o sindicato, convidamos as famílias, convidamos os professores que estão em greve, as crianças participaram da roda de conversa sobre a greve. Todo mundo participou da roda de conversa sobre a greve. Né? Por que, que os professores estão em greve? Quais são as reivindicações? Isso é importante, né? Inclusive porque as famílias precisam compreender que, no caso de uma instituição como essa, que nós temos professores que são vinculados ao município e professores que têm vínculo federal, em determinados momentos, alguns vão estar em greve mesmo e outros não, por, em função do vínculo, né? Mas, para que as famílias compreendam e não, não olhem ah, por que, que determinada professora está ali com as crianças e a outra não está, né? Isso é, é importante. Então, a gente tem conversado sobre tudo o que acontece na instituição com as famílias. Né? Isso é, é fundamental também. Né? E isso me lembrou também a fala, né, só para encerrar também, de uma das lideranças também, mãe da, de uma dessas ocupações, né? Que na entrevista, e foi uma entrevista longa, de, era uma entrevista que era para durar mais ou menos, acho que 20, 30 minutos, e a entrevista com ela durou mais de 2 horas. Nós ficamos, né, conversando, conversando, e foram surgindo outras questões. E aí, em um determinado momento, eu pergunto para ela assim, se você pudesse dizer algo para o pessoal que está na escola, né, se você tivesse essa oportunidade, o que, que você diria, né? E ela diz assim, eu queria que eles viessem aqui. Né? Então, assim, o que, que ela está querendo dizer com isso? Né? Eu queria que eles conhecessem essa realidade, o que a gente passa aqui todos os dias, né? O que é estar aqui nessa situação. Então, eu acho que isso é muito importante, né? Fundamental para a gente pensar esses processos. Bom, gente, obrigado. Agradeço também o convite. Obrigado. Bom, também quero aproveitar para saudar e agradecer, né, primeiramente, Márcia e Clériston, pela generosidade da partilha, por toparem ter essa conversa conosco também, que foi tão proveitosa. Quero aproveitar e saudar também a Corpa Plural de Artistas e Educadores, articuladores do PIA, que, com muito afinco, tem topado, junto com essa coordenação, que é representada por mim, Elaine Silva, nessa missão importante que é de estender e acessibilizar o PIA, né, para além dos espaços públicos, instituições culturais que a gente tem aqui na cidade. Então, hoje, com muita alegria, o PIA está em vários espaços. Né? O PIA está nas ocupações, o PIA está nas escolas, o PIA está em diversos espaços comunitários, dentro dos territórios, o PIA está em diversos espaços dentro da assistência social, porque a gente entende que é um compromisso que o programa tem de a gente poder avançar, né, para quem precisa e para quem tem direito, né, de estar também e ter acesso a essa política pública. Agradecer a parceria de Miguel, né, de Lígia, por estarem sempre aí parceiros conosco também, e que a gente possa seguir nesse compromisso tão importante. Por fim, quero citar aqui uma frase bem importante que Márcia trouxe na apresentação e que eu acredito que é fundamental para a gente pensar nas nossas relações. Né? O certo é quando a gente está junto. Né? Então, que a gente possa estar junto para a gente poder avançar. Gratidão. E eu, para ir encerrando, fiquei aqui pensando o que é que danado está fazendo essa mesa, né? E aí me veio assim um fiozinho da memória quando eu cheguei na supervisão de formação. Assim que eu cheguei em São Paulo, há 14 anos atrás, eu me deparei com as questões de moradia via programa vocacional e via PIA. Eu me deparei ali fazendo teatro com os adolescentes do Céu de Coatira, no ano 2010,
aonde esse fogo estava ali a limpar a cidade daqueles corpos, daquelas pessoas, e era preciso um programa como vocacional estar ali dentro, com o helicóptero passando, com a polícia entrando, e o teatro no meio daquilo tudo, e a gente tendo que correr. E, de repente, esse programa cria uma micro-revolução ali dentro, com 80 vocacionados, que, à medida do ano, foi se esvaziando, porque chegavam para dizer assim, João, eu estou indo embora, porque meu barraco acabou de ser derrubado. Num paralelo, uma outra imagem que me latejou aqui no corpo foi a experiência no Jardim Romano, no ano 2011, com a enchente do Jardim Romano, né, que é uma enchente que faz parte da história dessa cidade, que deixou aquele bairro 4 meses submersos, e os desenhos estavam ali o tempo todo, e as crianças, como um processo de elaboração desses desenhos, o PIA esteve ali, e fiquei pensando aqui, o Will e a Elaine, o quanto eu fui caindo nessas dinâmicas de cidade, e hoje o quanto o programa vai de encontro a essas dinâmicas para intervir, né? Ele vai de encontro a essas dinâmicas. E te ouvindo, Márcia, fiquei aqui com latejando uma também de mim. Estou toda emocionada aqui, afetado. Uma frase do Eduardo Galeano no seu livro As Veias Abertas da América Latina: o sistema não previu este pequeno incômodo. O que sobra é gente. E gente se reproduz. Faz-se o amor com entusiasmo e sem precauções. Cada vez resta mais gente à beira do caminho, sem trabalho no campo, onde o latifúndio reina com as suas gigantescas terras improdutivas, e sem trabalho na cidade, onde reinam as máquinas. O sistema vomita homens, e gente se reproduz. E assim a cidade segue se erguendo. Por mais que ela seja extirpada, ela segue se erguendo e se levantando a cada dia. Muito obrigado, obrigado a todos, obrigado quem está em casa. Muito obrigado. Obrigado, Vilma, que fez aí, ó, toda essa mediação. Muito obrigado, Vilma. Eu esqueci só de dar um recadinho. Nós trouxemos alguns exemplares de um dos livros que a gente organizou. Está com a Elaine, e se alguém se interessar, Elaine, tá bom? Obrigado. Ah, e tem um deles que está no portal de livros abertos da USP, vocês podem baixar gratuitamente, tá bom? Que é o Crianças, Direito à Cidade, Perspectivas desde o Brasil e Portugal. Obrigado.